Estamos de volta no Líder Piauí, aqui ao meu lado, o arquiteto piauiense Adriano Melo. Adriano, como eu falei, roda da vida. É uma possibilidade de você se enxergar um pouquinho ali, né? Mexe um pouco com a zona de conforto quando você tem que se dar nota na tua vida? Eu acho que sim, eu acho que é natural. Mas eu estou preparado. Está preparado. Vamos conversar um pouquinho aqui, ó. Você que está acostumado aí a fazer talvez obras em que as pessoas se encantem, olha a tua roda da vida aí, do jeito que está, não roda, né? Não roda, né? Começa por aí. Mas você deu nota máxima na área da família, na área da saúde, desenvolvimento pessoal e carreira. Como que você faz para conciliar essas quatro áreas e conseguir ter um equilíbrio como esse, Adriano? A família, como eu iniciei minhas palavras, para mim é o mais importante. Sim. Eu sou um homem apaixonado pela constância. Apaixonado pelos filhos, né? Apaixonado pelo sogro, pela sogra, pelos cunhados, né? Eu acho que família é uma coisa que só quem tem, né, pode sentir. É. Né? E acho até que quem veio para a vida e não teve uma família, né, tem que vir de novo. Está faltando algo. Está faltando, né? Fica faltando algo. Então, família, eu acho que está muito bem descrito aí. O entretenimento e lazer, eu dei 80% porque eu queria muito mais tempo para poder ter. Eu acho que eu vou chegar um momento na minha vida que eu vou conseguir fazer os 100% dele. Eu vou chegar Quais lá. Quais são os teus principais hobbies? Eu jogo tênis. Gosta de jogar tênis? Eu adoro tênis. A vida inteira eu fui atleta. Sim. Fiz natação, fui pioneiro no triatlon, né? E hoje eu jogo tênis. Sim. Minha mulher diz, vamos viajar, vamos. Aí eu já procuro aqui um campeonato de tênis para poder participar encaixar. Ou encaixar no roteiro. Tem Roland Garros chegando aí. Né? Sempre a gente busca essa coisa do lazer. E acho que eu não dedico mais tempo ao que tanto me encanta. Sim. Relacionamentos, eu também estou devendo, a meus amigos. Eu tenho muitos amigos, muitos, e que eu não tenho... Eu acho até que seis é muito... Eu tenho amigos, amizades que eu fiz no mundo inteiro, né? A gente, quando trabalhou na África, fiz amigos. Quando a gente morou nos Estados Unidos, eu fiz amigos. Quando eu morei no Rio de Janeiro, eu fiz amigos. Então, eu tenho Fortaleza, eu fiz amigos. Então, eu tenho amigos feitos em todos os locais. Em Teresina, não tenho dado tanta atenção para esses amigos, né? Amigos de infância que a gente cresceu e que... Né? Mas eu tenho que melhorar isso. Eu acho que essa coisa do entretenimento e do relacionamento, eu vou melhorar, eu vou conseguir fazer com que essa roda gire melhor, com o passar do tempo. Eu vou aprender a fazer isso. Essa é a roda da vida, nos traz essa possibilidade, né, de realmente nos avaliar. Eu acho importante. Como é que você lida com o problema? Vamos lá, vamos começar pelos problemas. É estranho dizer isso, mas eu não vejo os problemas como uma coisa que me abalem. Sim. Né? Eu vou atrás do que eu posso fazer de melhor. Eu acho que eu aprendi isso muito cedo quando eu fui atleta. Eu aprendi a perder. Né? Perder para mim numa partida de tênis não é bom, mas depois eu abraço o cara, eu fico feliz ali. Né? Quando eu nadava, eu perdia por meio centímetro numa batida de natação. Sim. Aquilo era muito triste. Então eu aprendi desde cedo a conviver com a vitória e com a derrota. E só se ganha quando aprende-se a perder. Então, hoje eu acho que eu sou um profissional, né, de sucesso, porque eu soube lidar com essa coisa de que nem todos os projetos vão dar certo, Sim. nem todo cliente vai encaixar no que você quer pensar, né, nem toda obra vai acontecer da forma como você sonha, mas eu jamais, jamais deixei de acreditar que eu poderia fazer algo sempre melhor para aquele cliente, para aquela obra, para aquela arquitetura, para aquela engenharia. Como você faz para se inspirar? De onde vem essa inspiração? Eu acho que é de Deus. Eu tenho um poder de desenho inimaginável, rápido. É impressionante o poder. Como é que acontece o processo? O cliente chega com a demanda, ó, eu quero que você faça isso, e você tira isso de dentro. Como é que você faz? É a coisa mais maravilhosa para mim, mais feliz, quando isso acontece, e eu tenho um papel em branco à minha frente. O papel em branco aceita tudo. Tudo, né? E eu vou tentar dar o melhor, né? Eu costumo adorar quando eu estou nessa situação, de que o cliente acabou de sair, que ele me deixou com aquela responsabilidade de fazer uma obra para ele. Né?
E aí tem, eu acho que é coisa de Deus mesmo, eu acho que é coisa divina. Claro que isso tem um treinamento desses anos todos, claro, né, e dedicação que a gente tem. Mas eu tenho uma facilidade. E rapidamente eu crio, né? Às vezes eu não começo naquele dia, eu vou dormir pensando. O fato é que quando eu chego nesse papel em branco, eu sempre, rapidamente, consigo chegar nas soluções. A ideia já está concebida. A ideia está concebida, né, tem que ser nova, tem que ser surpreendente, né, é fantástico. Nesse é mercado, realmente fantástico. Comparando um pouco aí com o mercado publicitário, às vezes a gente olha um comercial de uma determinada agência, de um determinado mídia, criador, a gente consegue enxergar a marca dele ali. É meio que fácil de você identificar. Esse, aquele outro foi de tal publicitário. Na arquitetura também isso é possível? De você encontrar os traços do... É claro, é você claro. Você consegue imprimir os seus traços nas mesmas obras diferentes? É claro. Eu costumo, assim, a minha obra, ela é extensa e ela é evoluída, sim, né? Ela vem evoluindo, mas eu não tenho dúvida que você percebe. E você percebe por uma coisa muito simples. Minha mulher é arquiteta e é professora e ela sempre diz uma coisa muito engraçada. Isso que acontece comigo não acontece com todo mundo. Ser criativo, gostar, fazer. Sim. O que a gente vê, talvez, na arquitetura dos últimos 10 anos, é muita cópia. Essa coisa da internet, né? Você olha, você chega num condomínio desse, as casas são todas iguais. Praticamente a mesma coisa. Não é? Né? São todas iguais. Sim. Né? Saudade do Gesso Castelo Branco, que faz aquelas casas maravilhosas, né? Dele. Sim. Tá certo? Mas o que você vê hoje é... Você pode abrir, né? É tudo igual. É o revestimento tal que lançaram não sei aonde para poder colocar na casa. Sim. Mas arte mesmo, arquitetura, desenho novo não tem. Você vê um revestimento bonito, você vê um piso legal, né? E isso na minha arquitetura você vê. Na minha arquitetura você vê um traço, tá certo? De forma diferente, né? Eu sempre busco isso, tá certo? Eu não vou atrás de internet, eu vou atrás de um papel em branco, certo? De uma ideia nova. Isso é que faz a arquitetura de qualidade. E é um grande diferencial. É um grande diferencial. É um grande diferencial. O inovador. O inovador. O que existe é obsoleto, vamos fazer algo para encantar as pessoas. E a tecnologia? Até que ponto a tecnologia te ajuda nesse processo muito, criativo? Muito. Na verdade, não no criativo. Ela ajuda no processo de confecção da criatividade. Sim. Né? É claro que a gente foi um dos pioneiros a trazer computador para o escritório. Né? E sempre evoluindo, né? Mas ela não faz a coisa acontecer, ela não cria. Nenhuma tecnologia cria, sim, né? O que cria é o homem, é o ser humano. E aí talvez a arquitetura, o profissional arquiteto, ele seja uma profissão iluminada. Porque ele nunca vai desaparecer. Sempre vão precisar de pessoas que criem coisas novas. A não ser que a gente queira fazer um país como pós-guerra... fez, das casas todas iguais, e isso aí a gente consegue fazer porque já existe. Mais. Mas não é o que o ser humano busca em arquitetura. O ser humano busca em arquitetura realmente algo que tem a presença do arquiteto. E essa modificação dos estilos da sociedade, estilo de vida, de alguma forma uma liberalidade que nós estamos vivendo hoje, isso de alguma forma também influencia no que você faz? Você consegue imprimir esses estilos que vão aparecendo na sociedade, isso caminha junto com a arquitetura? Caminha, mas eu vou pegar a sua pergunta e responder de uma outra forma dentro do mesmo contexto. Perfeito. Vou chamar isso de moda. Sim. Né, esses caminhos, essas modas acontecem, né? Eu tentei ser generoso, você foi mais contundente. Mas é verdade. Isso acontece muito na arquitetura de interiores. Sim. A arquitetura de interiores acontece muito isso. Eu lembro, há muitos anos atrás, tinha uma novela que passava em Goiás que falava sobre o mundo da agricultura, de bois, de fazenda e tudo. E que todo mundo queria a decoração da sua casa, com aquelas mesas bonitas, eram mesas de vidro com chifre aparecendo e tudo. Aquilo eu achava horrível, mas vendia. Vendia. E a gente achava engraçado, né, como é que essa coisa, né, que a mídia passa, vira uma moda. E hoje é exatamente a mesma coisa. Né? A cada... novela, ou a cada momento nacional, a moda acontece. A cada youtuber novo... A coisa acontece. É uma outra forma. E a arquitetura de interiores molda muito isso. Sim. O móvel, o sofá, que
está sendo vendido e está sendo desejado é o sofá que está na moda. Sim. Eu nunca gostei disso. Né? Eu nunca gostei disso e a nossa arquitetura de interiores sempre foi muito clássica. Né? Muito clássica. Porque a moda passa. Ela é muito efêmera, fugaz. Então, eu não posso fazer uma arquitetura para daqui a 6 meses o cara querer trocar o sofá dele porque a novela mudou. Não existe isso. Então, eu sempre fui absolutamente clássico. Né? Você tocou numa obra que a gente fez há 15 anos atrás, que é o Metropolitan. Sim. Né? Que era uma obra no centro de Teresina, uma obra que foi ícone, hoje continua sendo o melhor hotel da cidade. Né? E que a decoração é toda clássica. Todo mundo que chega lá fica apaixonado pela decoração, pela arquitetura de interiores. Por quê? Porque os móveis de lá... E que vai durar muitos anos esse não, clássico. Vai, claro. Com né? certeza. Não, ele é atemporal. Não, é atemporal. Não, ele já é bonito, ele já é clássico na maneira de nascer. Ele não vai precisar trocar. Né? Nunca me ligaram, Adriano, preciso trocar o sofá, tá. Não, não existe. Já porque estava lá. Já estava lá. Então, isso, na verdade, desenha muito a maneira como a gente faz a nossa arquitetura de interiores, né? Tentando não olhar para a coisa do modismo. Né? O modismo é algo realmente que a gente não pratica no escritório. E como você faz para lidar com esses clientes que querem o modismo? É difícil. É muito difícil. Já deve ter passado por não, vocês. Não, muito, clientes... muito. Não, eu quero é assim. Muito, isso muito. É comum. Eu né? digo para ele a verdade. Você fala a verdade. É verdade, você... eu digo, ó, o que você está comprando vai deixar de existir. Muitos compram. Né? Nem sempre a gente... Mesmo com a tua orientação ainda... Fazer o quê? Mas ele depois, ele reconhece. Reconhece. Ele reconhece. É fato, né? É fato. Eu quero, Adriano, eu quero isso agora, é isso aqui que está acontecendo. Beleza, eu digo, olha, vamos tentar olhar isso aqui. Não, isso aqui é que está na novela, está passando, está legal. Eu digo, não faça isso, porque essa novela vai acabar, já está terminando. Não, mas muitas a minha vizinha comprou. Vem da, eu quero da uma esposa, melhor. Né? Não, eu acho que da família da mesmo. Família não, eu acho que a mídia é muito forte nisso também. A mídia faz vender, a mídia movimenta a coisa, né? Sem dúvida. Né? Esse é o papel dela. E ela movimenta também os arquitetos. Muitos arquitetos caem nessa. Caem nessa. Caem, né? Fazem, continuam, e, né? E mas... ficam obsoletos, a frase aí aparecendo, né? Tá vendo? Né? A mídia é muito verdade. Forte nisso. É verdade. A mídia é muito forte. Mas eu não posso praticar isso. Eu não... Claro, senão você não seria o Adriano Mello que você é hoje, né? É motivo de orgulho pro Piauí. É verdade. E lá fora, existe uma diferenciação do mercado interno brasileiro para o mercado lá fora? Existe, muito grande. Agora, recentemente, a gente até andou pensando, e continuo pensando, em dar um outro passo no escritório. Sim. A minha mulher é francesa, então eu sou casado com uma família francesa. Sim. Certo? A gente teve agora, passamos um mês e pouco, né, em Aix-en-Provence, no sul da França, sim, tentando estudar o mercado. A Europa talvez não seja o caminho para a minha arquitetura no momento, mas eu estudo, sim, uma maneira de voltar a fazer obras no exterior. Né? A gente já tem obras na Cidade do Cabo, muitas obras em Angola, né, de urbanização, né, e clientes importantes que a gente fez, grandes obras em Luanda. Né? Parte também já chegando no Congo. E eu quero voltar agora indo para a Europa. Eu acho que a Europa... Né? Num determinado momento, a Europa está passando por uma crise econômica, né, que na verdade é uma crise mundial, mas eu acho que ela vai abrir e ela vai precisar, né, de produção. Sim. Né? E eu quero estar pronto, tá certo? A gente tem uma arquitetura legal, inovadora, que a gente consegue talvez vender. Então eu estou, sim, com os olhos abertos, me organizando, se tá preparando. Certo? O Felipe está chegando aí, tá certo? Para que a gente possa... Volta, Felipe, o Adriano está precisando de você. Para que a gente possa abrir talvez aí né, sei lá, perfeito, um escritório fora do Brasil. Que bom, desejo sucesso a você, Adriano. Nós chegamos ao final do nosso programa e para encerrar o programa eu costumo presentear com meu novo livro, chama Meu Guru, porque ele tem a função de conversar com a gente. Eu quero te presentear com o livro, tá? E agradecer a sua generosidade de estar aqui contando para o nosso telespectador toda essa paixão que você tem, tanto de viver quanto de fazer arquitetura no Piauí, no Brasil e no mundo. Opa, parabéns. Muito obrigado. Eu só quero é que você faça uma dedicatória aqui pela claro, nossa conversa. Com muita alegria. Vai ser um prazer, tá certo? E eu estou sempre à sua disposição, né? Adorei conversar com você, falar de família, de arquitetura, para mim sempre
é muito gratificante, né? Perfeito. Muito obrigado pelo convite e passa aqui a sua dedicatória, tá certo? Bom, que eu vou ler com muito carinho. Você que nos acompanhou aqui nessa história maravilhosa do Adriano Melo, agradecer a sua presença aqui com a gente. Uma ótima semana e até o próximo Líder Piauí.